Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Edu e hoje eu vou ensinar para vocês a música Tatuagem com Mastruz com Leite. E essa daqui é Atendendo a Pedidos, tá ok pessoal? Mas antes, já deixa um joinha aí, já deixa um like e inscrevam-se no meu canal, tá ok? Então vamos para a introdução. Eu vou passar a mão direita primeiro, aí depois eu passo a mão esquerda, tá ok? A mão direita vai ser isso daqui, ó. Tá, ó, si com ré, quatro vezes, tá, ó, si com ré, e sol com si, três vezes, tá? Na verdade aqui é um acorde de sol maior, tá, ó, sol maior, então si com ré quatro vezes, e sol com si três vezes. Continuando. Aqui é um acorde de Dó maior, tá? Ó. Dó maior. Aí vocês vão pegar Dó com Mi quatro vezes. E Sol com Dó três vezes. Tá? Vai ficar assim, ó. Continuando. Ré com Fá sustenido quatro vezes. Mi, Ré. Tá, ó. Aí de novo, Ré com Fá sustenido. Mi, Ré. Tá, vai ficar assim, ó. Continuando. Ré com Fá sustenido e Mi com Sol. Tá, ó. Continuando. Si com Mi. Só que na hora que bater no Mi, dá um toquezinho no Ré aqui, tá, ó. Vai ficar assim, ó. E Lá com Ré. Tá? Vai ser isso daqui, ó. Continuando. Essa parte aqui vai repetir, tá? Então vai ser Si com Ré, né? É o acorde de Sol maior. Tá? Si com Ré quatro vezes. E Sol com Si três vezes. Continuando. É o acorde de Dó maior aqui, tá? Dó com Mi quatro vezes e Sol com Dó três vezes. Continuando. É Ré com Fá sustenido quatro vezes. Mi, Ré. Ré com Fá sustenido de novo quatro vezes. Mi com Ré. Continuando. Lá com Dó. Só que antes de bater no Lá com Dó, dá um toquezinho aqui no Si, tá, ó. E Sol com Si. Tá? Vai ficar assim, ó. Continuando. Mi com Sol. Mas antes de bater no Mi com Sol, dá um toquezinho aqui no Fá sustenido aqui, tá? Vai ficar assim, ó. E Ré com Fá sustenido. Tá? Vai ser isso daqui, ó. Tá ok, pessoal? E nessa introdução, ela tem uma guitarra também, caso vocês queiram fazer, tá? Vai ser isso daqui, ó. Né, ó. Pararara, pararam. Tá, ó. Sol, Lá, Si, Dó.
Antes de bater no sol, dá um toquezinho no Fá sustenido aqui, tá, ó. Tá ok? Então vai ser isso daqui, ó. Tá, ó. Do, si, dó, dó sustenido, ré. Tá? Então vai ser isso daqui, ó. Parararã, parará. Parararã, parará. Parararã, parará, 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 parará. Tá? Tá, mas como não dá pra fazer o sax e a guitarra ao mesmo tempo, eu só tô passando pra vocês saberem como que é feito a guitarra no teclado. Tá ok? E agora vamos pra mão esquerda. A mão esquerda vai ser isso daqui, ó. Sol maior. Aí Dó maior. Aí Ré maior. Aí Mi menor. E Ré maior. Aí vai repetir tudo de novo, tá? Ó, Sol maior. Aí Dó maior. Aí Ré maior. Aí Sol maior e Ré maior. Tá ok? Aí vai entrar aqui em Sol maior, tá? Cantando aqui em Sol maior, tá? Ó, Sol maior. Pode milhões e milhões de quilômetros nos separar. Lá menor. Pra separar, vai ter uma guitarra aqui, tá? Que vai fazer isso aqui, ó. Caso vocês queiram fazer a guitarra, tá? Vai ser isso daqui, ó. Lá, Sol sustenido, Lá, Si, Dó. Tá? Então aqui, ó. Sol maior. Pode milhões e milhões de quilômetros nos separar. Lá menor. Aí Dó maior. Sei que ele acaba. Dó maior. Sei que ele acaba voltando bem logo. Ré maior. Me procura. Sol maior. Aí Ré maior. Aí nesse Ré maior tem outro arranjinho de guitarra aqui, tá? Que faz assim, ó. Tá, ó. Mi, Ré, Si, Lá, Sol. Na hora que bater no Mi aqui, dá um toquezinho no Ré aqui, tá, ó. Mi, Ré, Si. Aqui é a mesma coisa, dá um toquezinho no Lá antes de bater no Si, tá, ó. Si, Lá, Sol. Então vai ficar assim, tá? A mão esquerda Ré maior e a mão direita. Na hora que cair no Sol aqui na mão direita, a mão esquerda vai ser Sol maior, tá? Ó. Aí Sol maior. Mesmo que eu fique com outros tentando me esquecer. Lá menor. Aí tem aquele arranjo de guitarra de novo, tá? Ó. Aí Dó maior. Sei que ele acaba voltando. Ré maior. Ligando, querendo te ver. Sol maior. Aí vai ter um arranjo de sax aqui, ó. Tá, ó. Sol com Si. Lá com Dó. Si com Ré. Duas vezes, tá, ó. Aí Si com Ré de novo. Aí Ré com Fá. E Dó com Mi duas vezes. Tá? Vai ficar assim, ó. Tá ok? Então vamos pegar daqui do Sol maior. Querendo me ver. Sol maior. Aí, o arranjo. Na hora que fizer esse arranjo, a mão esquerda de Sol maior vai ser Sol maior com sétima, tá? Ó. Aí Dó maior. O nosso amor é como tatuagem. Sol maior. Está aí nós grudados e colados. Lá menor. E bem mais forte. Ré maior. Está no coração. Aí
Sol maior e Sol com sétima de novo, tá? Aí Dó maior. O nosso amor é como tatuagem. Sol maior. Está em nós grudados e colados. Lá menor. E bem mais forte. Ré maior. Está no coração. Sol maior. Aqui vai ser, ó, Sol maior, Sol sustenido diminuto, para cair para Lá menor. Tá? Então vai ser o Sol, ó, acorde de Sol maior. É só tirar o dedo do Sol e passar para o Sol sustenido, tá? Que vai ser Sol sustenido diminuto, tá? Então vamos pegar daqui do Sol, tá, ó. Sol maior, Sol sustenido diminuto e Lá menor. Não adianta tentar fugir. Dó maior. Melhor admitir. Ré maior. É a mim que você ama. Sol maior. Aí a mão direita vai fazer isso daqui, a guitarra, tá? Tá, ó. Sol, Fá sustenido, Sol, Si, Lá. Tá ok? E a mão esquerda vai ser Sol maior, Sol sustenido diminuto e Lá menor. Tá? Continuando, Lá menor. Não adianta me esquecer. Dó maior. Pois eu nasci pra você. Ré maior. E a mim que teu coração chama. Sol maior. Tá? Aí vai voltar pro refrão de novo. Dó maior. O nosso amor é como tatuagem. Sol maior. Está em nós grudado e colado. Lá menor. E bem mais forte. Ré maior. Está no coração. Sol maior, Sol com sétima. E Dó maior. O nosso amor é como tatuagem. Sol maior. Está em nós grudados e colado. Lá menor. E bem mais forte. Ré maior. Está no coração. Tá? Coração, Sol maior. E vai voltar para a introdução de novo, tá? Tá? Aí ela repete tudo de novo. Tá ok? E o ritmo que eu tô usando aqui, pessoal, ó, é o ritmo de forró. Tá? Nesse tempo aqui, ó. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. E a velocidade que eu tô usando é 94 BPM. 94 batidas por minuto. Tá? Então aqui, ó. Sol maior. Tá, ó. Pode milhões e milhões de quilômetros separar. Sei que ele acaba voltando bem logo me procurar. Tá? Sol maior e Lá menor. Dó maior, Ré maior e Sol maior. O nosso amor é como tatuagem. Tá ok, pessoal? E a mão direita aqui, ó, no solo, na introdução, eu tô usando um sax, tá, ó. E uma guitarra também aqui, tá? E na parte cantada eu tô usando um acordeon, tá? Uma sanfona, tá, ó. Pode milhões e milhões de quilômetros nos separar. Tá ok, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem um joinha aí, deixem um like. Inscrevam-se no meu canal. E até uma próxima videoaula. E bons estudos!